Busca o drible por baixo, Adriel, mas afastou errado. Salatiel ajeitou, o Felipe Souto bateu, golaço! Felipe Souto, camisa 8 pra você de novo no replay. Valeu a persistência do Jean Vitor. Salatiel, pivôzão, belo trabalho de pivô, ajeitou. E aí, chegou o Felipe Souto e pé esquerdo, mandou um canudo, uma pancada, uma bomba. Rodrigues, Robert, por baixo, chega a defesa, corta mais uma. Salatiel, dominou, fez o giro pra cima do Vanderlei. Colocou na frente o Salatiel, pé esquerdo, bateu pro gol. Gol! Salatiel, camisa 9, ele gira bem pra deixar o outro em condição e pra ele também, girou bonito pra cima do Vanderlei, colocou na frente e protegeu a chegada do Adriel de pé esquerdo, manda a bola pro fundo, gol, o Botafogo amplia! 2 para o Botafogo, 0 para a Aparecidense. Olha o tapa na bola que ele dá. Foi o suficiente para enganar o goleiro Gabriel. Pé direito, cruzamento veio direto pro gol. Toque de cabeça! Cobrança de falta espetacular do Xuxa, ela foi passando e aí o Erickson acompanhou, testa firme, manda a bola pro fundo, gol, o Botafogo amplia, 3 para o Botafogo, 1 para a Aparecidense, um mole danado, monstruoso da defesa da Aparecidense, o Botafogo faz o terceiro, Fabrício Bósio. Xuxa, lindo lance, a bola sobrando, Felipe Souto bateu, desvio!